TVE Galpão Nativo apresenta nesta semana o grande Thomas Machado. Eu nasci com 5 anos. Tô há 200 anos na música e não aprendi a tocar gaita. E mostrar para quem quiser ver um lugar pra viver sem chorar. E as gurias gaúchas, tchê! Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.